Como aprender inglês sozinho e rápido? Traz mais uma palavra para você. Eraser, eraser, borracha. Se você gostou do vídeo, dá um like e se inscreve no canal. O canal tem mais de 50 vídeos sobre o assunto para você estudar e aprender inglês sozinho e rápido. São aulas que você vai aprendendo sozinho a falar e escrever em inglês. Obrigada. Thank you.